Pompeia! Tudo bem? Tudo bem! Para o dedo que me consome todas 24 horas do dia! Para a decepção de ontem, a decepção de hoje e a tristeza crônica da manhã! Tenho vontade de chorar, mas se não poder, quero gritar até ficar pronto! E se contar em 7 pontos, reação a tal tempo de viagem! A minha agência é tão secreta que não sei qual ela é. Alguns acham que me faltam parafusos, mas sei onde estão. Estão no meu microfilme! Querendo me enganar, tu é você que tá querendo me enganar, tu é você que tá querendo me enganar.
continuar a fazer essas coisas, o Obama vai bombardear você. Eu não tenho medo. Obama, Obama. É tudo isso é culpa porque eu nasci para ser selvagem. Agora nós vamos estragar um grande clássico do rock and roll.
Só o satânico do trombão para fazer uma crueldade dessas. Devagar, hein, Marcão? Devagar, mano! Tá calminho agora?
Aproveita. Terra, toda a ilusão.
outro possível é sua. Acorda, rica, o rei correu. Queremos, quero ser de sua. O povo quer só o que é seu. Nós somos de um embriagado. São Paulo, fundaram o jornal Portugal Democrático para organizar a comunidade portuguesa na luta pela democracia em Portugal. A partir de 64, esses camaradas tiveram que enfrentar não uma, mas duas ditaduras. Posteriormente, eles fundaram a Associação Cultural 25 de Abril em São Paulo. Nós gravamos essa versão de um grande clássico de Luiz Cília, que é praticamente o hino do Partido Comunista Português, em homenagem a esses combatentes antifascistas. Avante, camarada! Avante, camarada, avante, camarada, e o sol brilhará pra todos nós. Avante, camarada, avante, camarada.
Entraram em greve reivindicando melhores condições de trabalho e a readmissão de companheiros que foram despedidos, foram expulsos da fábrica por motivos políticos. Dois dias depois, no dia 9, tropas do exército e da polícia militar invadiram a usina e assassinaram 3 trabalhadores. Nomes deles são Carlos Augusto Barroso, de apenas 19 anos, que morreu por esmagamento do crânio. William Francisco Leite, de 22 anos, que morreu com um tiro de fuzil no pescoço. E Valmir Freitas Monteiro, de 27 anos, que morreu com um tiro de fuzil pelas costas. Em homenagem a esses 3 mártires da classe trabalhadora, nós compusemos essa música, Aos Fuzilados na CSN. Thank you.
de um passado bem longínquo. Anarquia 2. Esse boneco é muito pequeno. Agora eu vou contar para vocês a história do terrível e satânico Dr. Mal contra o Papai Noel, filho da puta. Papai Noel, filho da puta. Ex-companheiros que agora passaram a defender a repressão policial aos movimentos sociais. Bando de fila da puta! Bando de fila da puta! Essa música é oferecida para os coxinhas da qual dos quais nós gostamos tanto. Repressão policial! Instrumento do capital! Repressão policial! Terrorismo oficial! Defeito imoral, gato, segundo caça-rede.
o mundo não para de girar. Por isso que eu sou tonto. Não é que eu estou, eu sou tonto. É o mundo que não para de girar. É culpa da geografia física. A geografia física que complica toda a história. A astronomia é culpa da astronomia. Grande noite. Afinal de contas, o satânico Dr. Mal agora está começando a ficar com soninho. E quando o satânico Dr. Mal fica com soninho, ele começa a fazer muitas malcriações. Muitas malvadezas e malcriações, porque ele fica fazendo birra, birra com soninho. Eu fico com vontade de dominar o mundo. Eu fico com vontade de dominar o mundo. É bonito, é bonito. É o travesseiro, que bonito. Feita roupa de jaca. Sem pião secreto é bacana. Sem pião secreto é bonito. É o travesseiro, que bonito. Todo mundo agora. Feita roupa de jaca. Esse é o secreto, é bacana. Esse é o secreto, é bonito. Esse é o travesseiro.
nessa noite, e antes deixar um recadinho a todos os políticos burgueses que sempre vêm mendigar os nossos votos. Em particular, para aqueles partidecos tipo Partido Ecológico Nacional, Silas Malafaia e essa corda de fascistas. Enquanto eles falam, eu vou fazer cocô! Come on.